we're gonna go around the Hoover RV park here, where we are for a few months. I want to show something weird. Vamos dar um rolê aqui pelo parque, onde a gente está por alguns meses. E eu vou mostrar o que você não deve fazer com o seu travel trailer, né? O seu motorcoach, o motorhome. Olha o que esse cara fez. Olha só como tá torto. Look what this guy did. I'm showing you what not to do. I have no idea why he did that. Não sei porque que ele, mas a roda dele tá até. Eu posso mostrar de outro jeito. Muito estranho. Muito estranho. I think I'm gonna go back there to show better. Let me go back there to show better. The wheel, the back wheel. A roda de trás está totalmente levantada do asfalto. É muito. Não sei porque que a pessoa faz isso. Não tem necessidade. Deixa eu mostrar. Let me show you guys. Oh. Hopefully you can see there. Duke, get out of there. Duke. Ai, ai. Okay. Wow. I think you guys could see. I can go. Não dá pra ir mais, mas... Meu Deus do céu. There is this casita, which is cute. Look at this. Olha esse pequenininho aí, que gracinha, né? Dá uma ré aqui. Ok. Ai, Duke, come here. Duke. Ai. Aqui é um lugar para esportes, então as escolas trazem as criançadas aqui tudo para jogar basquetebol, futebol americano e acho que tem até tênis aqui, tem um monte de esporte aqui, bastante esportes, é bem legal. Melhor eu virar assim, que aí dá para ver os RV. So it's a sport complex. It has lots of games here and the schools. They bring the kids here to play. Very nice. Sometimes they have antique show here too. Car shows. Então eu tô falando que aqui também eles têm feira de antiguidade, feira de carro antigo. Sempre tem algo aqui, algum evento, sempre tem algum evento. E às vezes a gente vê aqui uns motorhomes lindão, bem moderno, bem novo. O nosso não é novo, o nosso já é de 2005, então já é bem antigão, né?
Mas às vezes aqui você tem uns que são caros pra caramba. Mais de 1 milhão. Acho que aqui dá pra ver legal. Agora, o que aqui deveria de ter, que não tem para adulto, é o parque de água. Eu vou virar aqui para mostrar o parque de água. I'm saying that they should have a water park for adults. I mean, man, I envy the kids here. Look at them. They have such a cool place to refresh and play, and the adults can only look at it. Então, tô falando que eles têm esse parque aqui de água. Nossa, é uma maravilha para as crianças. Só que a gente só consegue olhar, né? Só pode olhar, não pode fazer nada. Aí o Duke agora decidiu descer do golf cart. Duke, let me show you Duke. Duke, you need to come back. Vem pra cá. I speak Portuguese with him, I speak English with him. So he must be really confused. Or he's gonna speak 2 languages. Understand 2 languages. Come here. Come here. Duke, come here. Duke. E agora viu outros cachorros. Aí ele quer ir junto com os cachorros. Come here. Come here. Come here. Come here. Come here. Ei. Tá ficando. Ai. Come here. Come here. Tá vendo? Ele viu aqueles cachorros ali e ficou doido. Deixa eu sair daqui. Não. Ei. Ih, não vou entrar na contramão. Ok. E o parque tá cheio. The park here, it's full. It is full. E a gente tá ali, a gente é do lado desse branco aí, onde tem aquela caminhonete azul ali. That's where we are, right there. We are right there, right there. Olha esse Montana, que bonito. Bonitão. Ok. Ficou um vídeo de quase 10 minutos. It's almost a 10-minute video. I usually do short videos, but